Uma aguinha dos peixes ali, Bia. Santiago, o que, que é isso aqui? Hã? Puta, né? Bonito? Bonito? É puta, né? O que é? Esse peixe aqui é tirado, né? Não é? Esse peixe que fica ali na retreta. É, nas peixes que fica, né? Olha, cuidado! Olha, se viu o olho, você apanha. Você sabe aqui? Vira no contrário. Olha aqui. Olha aqui, Gui. Olha aqui. Olha aqui. Vem, Santiago. Aqui, ó. Pesada. Ô, mãe, pega que vai pegar. Põe ela no chão agora, Gui. Põe ela no chão. Só que não posso soltar ela no chão, jogar não, que ceder. É mesmo? Pega ela. Pega na casca, assim, ó. Não faz nada pra você. Pega ela na casca? Pega. Pega? Pega. Pode pegar, o Gui pegou. Pega. Segura pega ela. Pega no casco, é. Isso. Mostra pro pai. Mostra pro pai. Não solta. Não solta. Ai, que linda, Santiago. Ela não faz nada, porque aqui é o casco, ó. O que, que é isso aí, Santiago? Ah, o que, que é? Então coloca no chão agora. Põe ela no chão. O que, que é isso aí, Santiago? Santiago, o que, que é isso aí? É caminho. Saci? Olha aqui. Você tá gostando do saci aí ou não? Pega umas, ele não acha macaco. Cuidado aí, Santiago. Escuta aqui. Escuta, pra onde que nós vamos? Pra cá? Córrego Monjolinho, trilha da ponte, trilha do macaco. Trilha do chupa-ferro. Trilha dos macacos. Aonde? Aqui, ó. Vamos no trilha dos macacos. Trilha dos macacos, é. Ó. Quintal da bruxa, ó. Isso, mas é da bruxa, hein, Santiago? Hã? Vamos no... Hã? Você não trancou? Eu não sei. Ei, meu senhor. Onde que nós estamos aqui, Santiago? Hã? Nós estamos no Parque Ecológico de Ourinhos. Não corre. Tu que tá falando pra comer? Porque a mulher falou que tem que dividir a banana, senão ele pega e sai correndo. Mas dá pedacinho, tem que descascar. Espera, Guilherme. Espera aqui. Não, dá pra ele. Ai, que coisinha mais fofa, Júlio. Vai ter que dividir mais, corta. Você quer um pedacinho que você dá pra mim? Tá, que vai ficar pra mim. Mãe, fica. Quero um pedacinho. Vai entrar. Mas não vai correr não, Tatiana. Guilherme. Gostou, Santiago? Vai se descascar, não pode descascar. Tá, Santiago, isso daqui, ó. Não pode descascar, não. Ah, ele jogou fora. Cadê? Ele tá descascando, hein? Não é tonto? Olha lá, lá.
ela vem vindo o outro pra pegar a banana, ó. Ó. Olha que ele é grandão. Vai. Tchau, subiu, pra descer. Tá, segura aqui. Banana. Aqui, ó. Não precisa ficar com medo, não. Ele tem a mãozinha igual a tua. Aí, viu? Tá toda melecada. Tá, mas tá, tá. Tá. A minha tá toda. Na outra pra ele. Vamos ver se. Ó. Que lindo. Olha, tem tupete. Vira a foto. Olha o macaco Elvis. Elvis. Vira a foto. Ué, quer ver outro pinagre? Vai, tira a foto. Tô falando. Ajuda ele, Gui. Você tá com medo. A roupa é a crave, né? Na foto. Ai, como é que é? Cadê? Aqui, perto de nós. Não, mas não tá vindo, não, tá? Ei! Ei, macaquinho, bananinha! Banana! Banana! Tá vendo, bananinha? Bananinha, macaquinho! Banana! Banana! Ali, outro, ó, mas. Banana! Banana! Banana, que é papo! Onde aqui? Legal o parque aqui, né? Aí vai descer aqui, ó. Vamos ter a tua roupa. Ah, tô vendo, viu? Você tá gostando do vidro? Onde tem macaco? Tem macaco ali mesmo? Vai, tem, olha aqui. Aquele daqueles macacos agressivos. Amarelo. Você não tem nada pra dar pra ele comer, ele fica nervoso, bobão. Acuca, acuca, acuca. Mas você vai falar ou falar? Não sei se ele tá com fechado. Vai deixar aí essa cerilha. Mas ele tá nervoso, entende? Ai, não, eu não tô aqui. Mas queria vir caminhar no mato? Achou o mato? Você tá te ouvindo? Tá gostando, Guilherme? Tá? Passeio? Falar amei. O que é esse negócio aí? Tá gostando. Passa no meio aí. Olha lá, falar cá, mas no mato, mas no meio é um parque ecológico, é. É um parque ecológico no meio da cidade. E é bonito, vamos aqui pra trás, ó. Eu viajo. Deixa eu passar logo, por favor, disso. O que tem aqui perto aqui? Vamos, Guilherme, vamos.